Fala aí, galera, a filmagem deve estar meio ruim, mas tá aí, ó, Saquarema aqui, a igreja ali, aí uma caravela portuguesa na água, botei com remo pra cima aqui, toxina braba aí, ó. Cuidado aí que provavelmente a praia deve estar cheia aí, né? Esse bicho aí, ele é letal, né? Muito cuidado aí, galera, fica de olho aí.